Durante 20 minutos, nós vamos conversar com o Dr. Luiz Antônio Lindquist, formado pela Faculdade de Medicina de Marília, diretor técnico no Hospital São Francisco, em Araraquara, e com atuação de Marília, Área de gestão de diretor saúde, técnico no Hospital São objeção dos Francisco, fornecedores em que atendem nossa Araraquara, cidade. a Canasol. O assunto não poderia ser, evidentemente, outro senão essa pandemia causada pelo coronavírus. O mundo todo vive uma enorme preocupação. O Brasil e a nossa cidade, é evidente, não poderiam viver também uma outra situação a não ser essa de apreensão absoluta. Mas vamos falar da participação da medicina em todo este processo para impedir o avanço da doença. Uma alegria muito grande recebê-lo Em nessa toda esta oportunidade, oportunidade, processo para doutor, impedir o entendemos avanço que da as suas doença. explicações, Uma alegria muito grande recebê-lo em nessa toda esta oportunidade, oportunidade, processo para doutor, impedir significativo, de suas doença. que já vem sendo comentado, falado em termos mundiais, mas é evidente que nós vivemos num outro cenário de uma cidade com 232 mil habitantes. Essa é a razão que nós estamos trazendo até aqui para podermos realizar este trabalho que também é de utilidade pública, principalmente envolvendo a área da saúde. Muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado pelo convite. É muito importante a gente estar falando aqui. Pessoas de Araraquara estão falando para as pessoas de Araraquara. Realmente, nesse momento que uma pandemia desse porte e de influência mundial causa nas pessoas um grande transtorno. As pessoas ficam muito apavoradas, principalmente por não receberem informações. Primeiramente, a gente tem que manter bastante tranquilidade e aprender alguns cuidados de higiene para se proteger realmente da progressão rápida da doença. O grande desafio que nós temos é realmente minimizar, primeiro, a transmissão e, segundo, a situação de sobrecarregar o sistema de saúde. Porque se a gente deixa os cuidados de lado, a transmissão é muito rápida e há uma sobrecarga do sistema de saúde e a gente não consegue atender todo mundo. Por isso, os cuidados, eles vão minimizar tanto o número de casos quanto a progressão de eventuais casos. Porque nada mais, nada menos, essa doença é uma gripe, né? Essa doença é uma gripe. Mas, como todas as gripes e vírus, elas têm uma transmissão fácil, mas também, apesar de ser fácil, prevenível com alguns cuidados que a gente vai passar aqui hoje. Mas qual é efetivamente a diferença entre o novo coronavírus para os outros vírus? Então, todos os vírus, eles têm umas características. Eles sofrem mutações com o tempo. Esse coronavírus, ele tem desde 1960. Mas o que está acontecendo? Ele vai se modificando com o passar dos anos, ele vai se adaptando nos hospedeiros, no ser humano, ele vai procurando novas formas de acessar o ser humano e causar doença, certo? E esse coronavírus, ele tem uma característica especial. Ele consegue permanecer mais tempo no meio ambiente. Por isso, o risco numa superfície, numa mesa, ele consegue se manter vivo mais tempo. Então, a facilidade deles de transmissão aumentou por causa disso. Ele vai nas gotículas de um espirro e fica na superfície e sobrevive um tempo maior. Tem alguns casos de 2 horas, 5 horas, tem vários relatos, dependendo da superfície, é papelão. Como é um vírus ainda relativamente novo em termos de estudo, não se definiu todas as regras absolutas. Mas o que se sabe é que ele vive, isso está comprovado, muito tempo num ambiente livre, diferente dos outros. Existe alguma vacina específica para a prevenção ao coronavírus, doutor? Não. Está em pesquisa nos Estados Unidos,
aqui no Brasil também, mas por enquanto ela demora. Primeiro a fase de pesquisa é grande, depois os testes, então isso vai ser vai demorar alguns meses ainda, pelo menos um ano, para ela entrar em produção em escala industrial. Quais os sintomas do coronavírus? Os sintomas são basicamente de uma gripe comum. Então, a diferenciação é com as outras gripes, H1N1, outras gripes são muito comuns no nosso meio. Espirro, tosse, falta de ar, às vezes a pessoa pode ficar com uma depressão intercostal na hora da respiração, muita falta de ar. O que é marcante nesse tipo de coronavírus é a febre, a tosse e a falta de ar intensa. Ele é muito, em quase todos os tipos, ele tem esses três fatores que são marcantes, diferente das outras gripes, que tem mais coriza, que tem esse não. O forte dele é a tosse, a febre e a falta de ar. Mas são plenamente perceptíveis na pessoa? Não dá para... Essas diferenças, esses três pontos. Eles são mais constantes, mas podem também ser um H1N1. Por isso que quando as pessoas vão ao serviço de saúde, primeiramente é feito o teste, quando o caso está um pouquinho mais avançado, primeiro para H1N1 e para essas gripes comuns, para depois evoluir o teste só no Adolfo Lutz para propriamente o coronavírus, que é o Covid-19. Bom, nós queremos dizer aos nossos internautas, aos nossos seguidores, aos nossos telespectadores através das redes sociais, que esta entrevista que está sendo iniciada neste momento com o Dr. Luiz Antônio Lindquist, ela estará disponível, repetindo, em todas as ferramentas das redes sociais, para que as pessoas possam ter um acompanhamento sobre a incidência desta pandemia que está presente na vida de todos aqueles que estão no globo praticamente. Bom, a pergunta que eu faço agora, ela tem trazido uma certa dúvida sobre o período de incubação. O que existe, na verdade, sobre esta questão do tempo? Hoje está praticamente um consenso mundial que são 14 dias. Obviamente que os estudos futuros poderão ter um desvio para menos ou para mais disso, mas hoje é considerado como 14 dias um período seguro para o período de incubação dessa doença após o contato. Então, por isso que todas as regras, os protocolos, são a pessoa ficar 14 dias isolada quando ela vem de uma área de bastante risco, né? E apresenta sintomas de gripe. Então a gente tenta fazer um isolamento familiar de 14 dias. Salvo se ela tiver muita falta de ar, se ela tiver com bastante sintomas, aí a possibilidade de internação hospitalar. As pessoas que estão ao redor, elas automaticamente poderão também estar acometidas? Não. Só de ter um contato rápido, fortuito, não. Mas, por exemplo, numa viagem de avião, ou as pessoas de convívio doméstico, assiste televisão junto tal, e uma distância curta, se essa pessoa tiver a manifestação da doença e comprovado para coronavírus, terá que vir fazer em todas as outras pessoas. O coronavírus terá que ser investigado em todas as outras pessoas. Correto, mas como acontece, então, a transmissão do coronavírus? A transmissão principal são pelas gotículas. Quando a pessoa espirra ou fala, tem as gotículas que a gente chama de perdigotos. São aquelas salivas. Essa é diferente um pouco da gripe, porque a gripe também leva para o aerossol, né? Que são aqueles mais leves, aquelas gotículas mais leves. Essas são aquelas gotículas realmente de saliva e que elas levam o vírus junto. E pode penetrar na boca da pessoa, pelos olhos, né, pelos orifícios. E se não tiver ninguém na frente, ela cai em cima de uma mesa. Como as pessoas, elas põem a mão na mesa, elas conversam e levam a mão para ou coçar o nariz,
O olho é a transmissão, ele sobrevive um tempo grande no meio ambiente. A Prefeitura Municipal, ela distribuiu uma nota no dia de hoje, referindo-se à quantidade de pessoas que supostamente estariam com o vírus. A pergunta é o seguinte, o senhor acredita que 7 é um número condizente com o índice populacional de Araraquara? A gente sabe que o diagnóstico está subnotificado ainda pelas dificuldades de realização de exame, de pessoas que podem ter o coronavírus e não está apresentando um sintoma tão expressivo, confundindo com uma gripe normal, pode, atrás desse número, ter um número até maior. Isso, por isso, a preocupação das autoridades, que a gente faça o máximo de prevenção possível para qualquer tipo de gripe, independente se ela for o H1N1, o coronavírus ou outro tipo de gripe. E o grupo que está organizando, que faz parte dessa contingência, o senhor entende que realmente são essas atividades, essas ações, elas estão sob controle? Isso mesmo é que deveria ser feito para a gente poder segurar o coronavírus? Eu acredito que o pessoal da Secretaria de Saúde, as autoridades municipais e estaduais, elas estão agindo com bastante responsabilidade, estão procurando fazer ações para que haja um contingenciamento desse problema. Adequado, eles estão fazendo reunião com os hospitais, com a Unimed, com o São Francisco, até para ter uma previsão de que se essa pandemia se instalar aqui em Araraquara, a gente tenha como tratar esses pacientes adequadamente. O senhor é gestor de saúde na Canassol, Associação dos Fornecedores de Araraquara, inclusive agradeço a presença do presidente da Canassol em Araraquara, o Luiz Henrique Escabelo de Oliveira. Muito obrigado, Luiz, pela sua participação. E foi ele, evidentemente, que conseguiu agendar com o Dr. Luiz Antônio Lindquist esse bate-papo para que pudéssemos trazer alguns esclarecimentos. E esse, falando de Canassol, é evidente que existe a área urbana e existe a área rural. Eu perguntaria, dentro do meu parco conhecimento, na verdade, são situações diferenciadas? O risco é maior dentro da cidade do que o risco dentro do campo? Sem dúvida, o risco da cidade é maior pela própria forma de transmissão, né? Que é interhumana, por perdigotos, pela distância, para as pessoas na cidade andarem com ônibus, às vezes lotados, né? Pela própria convivência das pessoas nas empresas que são mais próximos, né? Enquanto que no campo, o próprio ambiente, o próprio tipo de trabalho, a densidade populacional é mais difusa, né? Então, que as pessoas não mudem de ideia e amanhã começam a habitar o campo, né? Pensando que vai fugir do coronavírus. Não. É tudo muito limitado. Bem, doutor, o senhor é gestor de saúde na Canassol e também faz parte do Grupo São Francisco como diretor técnico. A pergunta, ela se concentra no seguinte: o Hospital São Francisco, ele já aderiu a toda e qualquer ação que possa receber supostos pacientes? Sim. O pessoal nosso está preparado. Nós estamos fazendo atualizações e cursos com todo o grupo para tomar medidas, né, para receber esse paciente, levar diretamente o paciente suspeito para uma área de isolamento, para que ele não tenha contato, para que ele não fique esperando numa eventual sala de espera e possa ter contato com outros pacientes. Então, as pessoas que hoje chegam com febre, os sintomas gripais, eles vão diretamente para uma sala, né? O médico devidamente protegido já o atende, e se o caso for altamente suspeito e ele tiver necessidade de internação hospitalar, já vai direto para um ambiente de isolamento dentro do hospital,
e até na UTI, se for o caso, dependendo da gravidade do caso. O senhor há quanto tempo exerce a profissão médica? É, eu me formei em 1983, né? Então, vou fazer as contas aí, até 2020 são 37 anos quase. Bem, mas a pergunta é a seguinte, durante esse período, então, da sua atividade profissional, imaginava chegar um dia e ter que lutar contra uma pandemia? Sim, mas hoje, o que a gente vê de diferente das outras pandemias que houveram, né? Desde que começou a questão da AIDS, que eu fiz parte do... Eu trabalhava na época na Polícia Militar e a gente fez parte dos poderes públicos para fazer um contingenciamento na AIDS, porque a gente também não conhecia, né, como que ela se manifestava, como era também uma coisa complicada na época. Foi uma doença nova e os próprios médicos tinham baixo conhecimento. O que acontecia na época é que a informação, a imprensa, todos os meios de comunicação não eram tão atuantes como agora. O que eu acho que agora aconteceu em 2020 é que a China, embora no começo manteve isso mais ou menos intramuros, acobertado. Quando a imprensa tomou pé dessa situação e divulgou amplamente, houve até, assim, vamos supor assim, às vezes o pessoal acha que houve até um certo exagero, mas assim, é porque as pessoas estão se inteirando, se preocupando mais. Isso tem um lado positivo. E também expôs um lado que a saúde do Brasil nunca é prioridade, vamos por assim, né? E nesse momento todo mundo se voltou para atenção à saúde, se manifestou com o governo com alguns recursos para melhorar toda a saúde, equipar respiradores e outras coisas que a gente percebeu que não poderiam fazer frente a isso. Então eu acho que tem um lado positivo, que o meio de comunicação hoje é muito rápido e a manifestação, a população também está amadurecida para tomar todas essas atitudes. Hoje você entra no aplicativo e vê como é que está tendo no mundo inteiro a expansão da doença, né? Então isso cria um alerta, que num primeiro momento pode ser até assim assustador, mas por outro lado as pessoas ficam conscientizadas, né, a maioria da população, da necessidade de se proteger. O nosso portal RCA, nesta terça-feira, divulgou uma informação sobre uma pessoa que exerce uma atividade profissional no shopping Jaraguá, em Araraquara, e que teve contato com um profissional que trabalha em determinada empresa, cujo proprietário esteve na Itália, permaneceu lá com a família durante algum tempo e retornou. E este empregado desta empresa foi fazer um trabalho de manutenção em um determinado estabelecimento no shopping Araraquara. O senhor acredita que uma permanência possa ele ter contraído o vírus? Não funciona dessa forma. Como seria, então? Por exemplo, primeiro, as pessoas que vêm de áreas... Ele conviveu com o patrão dele, vamos dizer. Isso, conviveu com o patrão. Se vem da área endêmica, né? Uma área endêmica, não necessariamente ele está com coronavírus. Depois, ele teve sintoma de gripe, teve alguma coisa, alguma manifestação? Não. Mas se ele teve os mesmos sintomas do coronavírus, foi encaminhado para a UPA e da UPA houve a recomendação para que ele ficasse isolado. Então é um caso suspeito, vamos por assim. Exatamente. E ele teve um convívio com essa pessoa, mas esse convívio tem que ser um convívio próximo, duradouro. Não pode ser assim, ele senta numa mesa lá com mais de 1 metro, 2 metros e trabalha. O convívio tem que ser mais próximo, entendeu? Para haver esse tipo de transmissão. E esse outro profissional saiu de lá e foi trabalhar em outro lugar, também teve um contato fugaz. Então não necessariamente houve essa transmissão. É porque criam, além da expectativa em cima dos resultados que deverão sair amanhã ou depois, é evidente que a preocupação ela torna-se muito mais acentuada e coloca aqueles que são frequentadores do Shopping Jaraguá
colocam numa situação de tensão também, né? E aguardando este resultado. Mas tomara a Deus que não seja nada de grave. É, nesse momento, todas as pessoas ficam preocupadas, mesmo porque a gente aqui, vale lembrar, o vírus, de qualquer tipo de vírus, não só do coronavírus, eles são, todos eles são altamente transmissíveis. Não tem como não ser. Só muda as características da forma de transmitir, da durabilidade no ambiente, algumas coisas formais. Mas tudo é possível ser feita a transmissão rápida. Mas não tão rápida como as pessoas imaginam. Porque vamos imaginar o seguinte cenário. Até outro dia estava chegando um avião da China, e com chineses e com outras pessoas dentro. Se essa transmissão fosse tão efetiva para o avião, a pessoa movimenta dentro do avião, espirra dentro do avião, etc., e outras coisas, as pessoas, teoricamente, estariam todas contaminadas. E isso não está ocorrendo. Mas as pessoas, sem dúvida, que ficam próximas, sentadas do lado, viajam até duas poltronas, lado direito, lado esquerdo, no raio da pessoa, elas são passíveis, porque a pessoa pode espirrar, pode falar, e os perdigotos e as gotículas de saliva atingirem outra pessoa. Bem, doutor, como é a prevenção contra o coronavírus para os profissionais de saúde? Quando a gente manipula os pacientes, nós temos que usar um avental, né, que é próprio, máscara e luva. Isso são, e o óculos de proteção, são o essencial. Se você usar óculos, você protege as conjuntivas, o local mais, né, fácil de entrar as gotículas, o nariz e a boca com uma máscara, um avental e a luva. Porque a mão, ela não, o vírus não penetra, mas o contato de um vírus, de uma secreção eventual da pessoa que espirrou, limpou a boca ou passou a mão no nariz, com a nossa mão a gente pode inadvertidamente levar a mão no rosto e uma coceira, um tique, e fazer a transmissão para o profissional de saúde. Então, dessa forma, ele vai manipular disso, ele tem que lavar a mão antes de pôr a luva, aí ele coloca a luva, faz a manipulação, terminando, ele retira a luva e lava a mão outra vez. Um dos cuidados, a forma mais constante de transmissão dentro do hospital, a gente até brinca, né? E a gente até tira o sarro do CCIH do hospital, porque ele fica assim, lava a mão, lava a mão, lava a mão, parece uma mãe, né? Mas realmente a forma mais comum de transmissão é a mão. Nós agradecemos a presença do doutor Luiz Antônio Lindquist, ele que é gestor de saúde na Canasol em Araraquara, também diretor técnico do Hospital São Francisco. Doutor, algum outro ponto que o senhor gostaria de destacar e que nós não tivemos como comentar até aqui? A gente pede para a população, a gente sabe que o brasileiro é indolente por si, eu também faço parte dessa população, né? Embora seja médico, mas a gente sabe que a gente é resistente a qualquer regra, a qualquer restrição do nosso movimento, né? Mas as empresas hoje estão adotando, algumas empresas, o home office. O que é o home office? Trabalhar em casa, né? Para quem tem computador, para quem é possível desenvolver. Algumas pessoas estão dividindo, às vezes, alguma escala de serviço à tarde, cedo. A gente pediu para essa população não se aglomerar em shopping, barzinho, tal, porque essas medidas da empresa e o sacrifício todo que a sociedade está fazendo para minimizar, a gente não pode estragar. Pode comprometer, né? Comprometer, né? Levando aglomerações, vamos fazer um churrasco, chama 50 amigos, fazer uma festa, o brasileiro gosta. Mas esse momento é o momento da gente ficar um pouco mais em casa, assistir um filme, e mesmo em casa, tomar os cuidados de higiene, de limpeza. Às vezes um álcool passa na mesa, coisas que normalmente a gente não faz, lavar o copo logo após a utilização, porque isso pode minimizar até a transmissão dentro de casa, embora ser mais complicado em casa prevenir. Mas tem filhos, né? Tem pessoas dentro de casa, e às vezes você pode, com isso, minimizar a transmissão.
As pessoas mais jovens não têm, às vezes, um sintoma tão intenso, mas elas transmitem para o idoso, principalmente. A população mais suscetível é a idosa. As pessoas acima de 60 anos e quanto mais idade, elas já têm outras patologias, como hipertensão, diabetes. E, em especial, diabetes é uma doença que o coronavírus parece que tem uma predileção para complicar. Então, e é muito comum com a idade, né? A gente precisa tomar esses cuidados de não deixar crianças com adultos, visitas desnecessárias. Os adultos gostam de ir em feira, gostam de ter os hábitos deles. Eu sei que é difícil de parar, mas nesse momento procurar, na medida do possível, deixar eles mais em casa, no supermercado, e as pessoas mais jovens ir fazer compras, para evitar que o idoso fique exposto. Muito bem. Conversamos então com o Dr. Antônio Luiz Antônio, Dr. Luiz Antônio Lindquist, que é do Hospital São Francisco da Canasol, participou conosco desta ação que julgamos ser de utilidade pública e de esclarecimento com relação ao Covid-19. Muito obrigado a todos.